aqui. Que agressividade, gente. Vocês se matam no sapo assim. Vem, monte nas minhas costas. Ui, delícia. Ui, ai, que delícia, cara. Tô aqui no seu head. Não dá, você tem muito espinho nas costas. É muito espinhudo, meu Deus. É muito espinho. Lutar comigo. Eita, ó o Sesgo. Ó o Sesgo. Ó o Sesgo, gente. Que horror, que horror. Que isso, velho. Não. Vem, é uma garota de tromba. Uma garota de tromba. Cara, não. Eu amei essa nova jungle, velho. Eu também adorei. Eu amei o mapa, seria uma pena se eu não rodasse no mapa. É, o meu roda. Pelo menos na vida, vida. E aí, eu pensei que você era o Zed. Oh, não. Ah, Hoffman. Eu sinto que eu já conheço alguém com esse nome. O Zed esqueceu? Vixe. Olha isso. Você amou a mãe de cabra. Não, tô falando do Twitch aqui. Aí, liberou as tropas. Vazei. Calma, viado. O pior de tudo na vida é quando você coloca um arte de Ramos pra um Ramos. É? Não, o pior de tudo na vida é você... Ai, meu Deus, esqueci o que eu falei. Churume. Ai, não. Vai ficar sem lixo, eu não tô afim de dar lixo nenhum, não. Pam, pam, pam. Ah, desculpa. Ó, dançando pra você, ó. Dançando na cara dos inimigos. Tá bom. 3 hits, tá bom. 3 hits, bom vida louca você, hein. Certeza. Tranato. Ou eles sabem do que estão esperando através do YouTube. Cara, o Ramos fica muito perfeito nessa jungle. Primeira vez de Ramos jungle aqui. Cara, oh, tá Deus. Uma coisa chata. Não, nessa jungle... Ah, tá. Que horror. Não me assuste, garoto. Não me assuste. Não, cara, eu não tenho nenhum ward ainda. Pergunta já um Amos score de Ramos jungle. Nem é, ele. É muito rameiro. Né? Nem ele sabe. Cara, que horror. Eu odeio o Olaf top. Sério, eu odeio mesmo. O rank o começo da... Da jungle do Ramos é muito lento, tá ligado? É, tipo Master Yi, se tiver na jungle inimigo, te dá conta de jungle demais. É um Arvik, então tá de boa. É, mas em compensação, quando você chega a late game, você fica o ladrão, né? Chega a late game, vixe, você é... Ah, não pegou, mas filho da puta. É, estuprador de checa. Acho que vou matar aqui agora. Que isso? É muita agressividade de um menino só. Ah, Flores Bud, cadê? Ó que menino, ó double kill, ó double kill. Ah, double kill, filmei isso. Que isso, rapaz. Tá gravando? Tô, é claro. Não sério? Perco a oportunidade. Na vida ninguém. Foi o povo, mas é. Tipo, né? Foda-se. É? Pra que opinião? Eu conheço vocês há muito tempo pra fazer isso aí sem pedir, tá ligado? Não. Ah, tá. É? Aí se eu fazer uma boa revelação aqui, o mundo todo vai saber. Tipo... Relaxa, eu corto, mentira, corto não, quero que o Max se foda. Ui! Ai meu Deus, quase que eu morro pros golem. Cara, agora essa... Cara, tá morrendo pra jungle, sério? Não, é tipo, eu tava olhando além de Dijon. Isso aí é só porque quer aparecer no YouTube, rapaz. Né? É, tipo isso. Como se não aparecesse no início do canal, tá? Faz certo. Tá certo aí. Ah, esse brinco é ruim, cara. Que isso? Olha o top 100 estompado, gente. Ui. 500 de vida, mas só... Tá, ah, tô atendido. Oh, que vergonha! Tá. Isso não é desafio de verdade. Isso não é desafio de verdade, mal desumano você. Relaxa. Né? Depois você estupra esse Olaf aí. Ué, mas eu tô estuprando? Já? Mas ele tinha que ganhar de você no início do jogo. Vaselina? Ele tinha. Explica que ele tem que ganhar de você no início do jogo. Não, senão ele vai ganhar mesmo. Precisa de vaselina, gente? Não, cara, você é louco. Muito. Não, arde. Ai, meu smite tá roxinho. Mas sabe que arde, não? Sei lá, você já botou na pele? Eu não. Então. Gente, meu smite tá roxinho, o que vai ter? Matei. O cara tá apreciando o smite, velho, tá? Tá apreciando o smite, mas que coisa mais linda, gente. Vamos smitar os outros? É, mas o smite tá roxinho, cara. Que perfeito. Não, perdi farm. Eu também tô perdendo farm com talo estranho, sei lá. É, mas perder farm de Vayne é sacanagem, né? Não, eu até agora não perdi um farm na jungle. E eu já matei, querendo saber. Ele tá de TP. Vai tomar no cu, bicho. Que horror. Esperei que eu vou smitar sua catapulta. Espere só, tá ligado? Né? Só aguarde só. Vindo no gank, ele smita a catapulta e vai embora. Ah, mas esse jungle assim é muito chato, vai ser louco. Ô, cara.
tá perdendo tempo dando gank, você quer que ele saia de mais vazias? Ah, mano, pode. É tipo o Ramos, com aquela fotinha. Ah, mano, vou farmar raid, falou. Olha o farm do Twitch, olha meu farm. Cara, ostentador, que isso, que horror, gente, não. Sai. Eu ainda vou refazer a pergunta, alguém precisa de vaselina? Essa parte tá muito suprante, que isso. Ai, meu Deus, esse Blitz aí vai matar de novo. Eu quero botar a invisibilidade já. Coitado do Blitz, cara. Sério, coitado do Blitz. Cara, como é que o cara vai pra parede contra o Avenge e não pode? Ai, caramba, muito dano, você é louco. A Avenge te joga na parede e te estupra. Joga na parede e chama de lagartixa. Ô! Que isso, menino. Joga na parede e chama lagartixa. Joga na parede e chama de reboco. Tô chegando. Tô chegando na cobra. Droga. Ele lutou? Que foi isso? Aperta o botão errado. Notei. Que horror, gente. Vem me ganka aqui que tá difícil a line. Não. Não. Se quiser farmar, vai ter que deixar de ser piada. Gente, eu vou ficar farmando na jungle. Eu não preciso gankar mesmo. Né? Lembrando que o Zed é counter da Ayn, tá? Rapidinho. Tipo, ninguém... Não, é o contrário. Ninguém tá precisando de gank, cara. Ah, fui puxado. Eita. GG easy. Puxei, enfurecido. Blitz deve ter pensado assim, minha vida é uma merda. Cara, a nova jungle tá muito boa, cara. Tá muito gostoso. Só estampando aqui de leve. Coisa chata, o cara tá muito recuado. Tá todo mundo muito recuado, cara. Tá louco. Daqui a pouco o jogo dele não sabe pra onde gankar. Eu tô com 3k de gold, cara. Olha o ostentador aí, para de tentar, vai ser ostentador. Eu tô quase entrando na lane de alguém aí, dando kill, saindo só pro jogo ficar mais difícil. Que horror, não faz isso não, nem fudendo, velho. Não? Duvida. Seria uma pena se alguém pena. Jogasse Dota. Que Dota é muito melhor, Dota. É porque Dota é muito melhor, Dota. Sou eu! O Tizica. Por que sinto que tem um... Ah, não tem não. Ainda bem que eu tô achando base, sabe? Ainda bem que tem meia ult de desengage. E aí? Ai, Jeová. Ai, Jeová. Ai, Jeová. Ai, meu, tô no misclick. Agora morreu. Eu tava sem flash. Eita, quase solo. Errou. Socorro, gente. Socorro, não tô brincando, não. Eu tô moralzinha. Vendo, viu? O Brasil tá vendo isso aí, viu? Socorro. O Brasil tá vendo zoeira. Tô vai matar. Caralho, mano. Tomei gank aqui, gente. Tomei gank. Relaxa, gente. Isso foi só pra deixar o jogo mais difícil. Relaxa. Né? E nem foi o Olaf que pegou kill. Ele desistiu. Opa, vou roubar aquele blue ali, sabe? Tipo, só de brinks. Vai lá, parceiro. Não deixa pra N, não. Aproveita que ele me matou. Esse é o blue dele. Um otário esse WW aí. O blue? Uhum. No final, quem mata mais? Quem mata mais? O... Sim. A gente tá 5/0 no bot há 5 minutos de jogo. Nossa, não, ué! Mas não consegue. Agora corre, né, filho? Você não é Deus, não. Corre pra mim. Quero kill. Morreu. Meu Zed tá vivo, calma. O importante é que o Zed tá vivo. O importante é deixar o jogo difícil. Gente, os dois vão morrer. Né? Não, fica comigo. Minha abandona não. Vai lá, estupra. Uta, demônio. O quê? Não preciso estar, não. Oh! Desculpa. É só pra estar com o estilo. Não, cara, eu tenho um ult pra... Não. É que nem você tá de Zed, é tipo... Você nem precisava lutar, mas você uta só pra dar aquele banzinho. Eu chego a cada 30 segundos no Rolling Abyss, cara, que eu vou. É só pra fazer tipo Power Ranger, você vira as costas e explode, cara, sabe? Ô, João, vai na jungle do cara e pega o... O Blue? É, pra você. Okay. De presente. Opa! Tem um WW de brinde aqui. Põe aí. Porque tem um certo... Porra! Tem um certo porra, não sei, sabe? Que horror! Fechou. Eu devo ir. Sai. Só sai. Tem um Zed aqui. Não tem nada, é psicológico. Não, tem não. Tá, calma. Aí, pronto. Zed. Vai, Zed! Eu escolho você! Ah, não, tem uma N aqui também. Deixa eu pegar o kill aí, por favor. Valeu, obrigado. Falou. Ah, não, quase. O cara me deu aquele raiozinho do céu. Cara, ainda não sou nível 6, por isso que eu tô morrendo. Que horror!
Uhul, cara, que eles não manjam spawnando bem, tá ligado? Não, Não não manjam. mesmo. Ou Cara, manjam. essa nova linha tá me, sei lá, tá me estuprando, Eu acho cara. que o bot vai cair. Caiu. Não, cara, o bot. Oh, que mágico. Coitado do Twitch, gente. Usou barreira. A Tô primeira vendo. vez que me falaram isso, o bot vai cair, eu imaginei metade do mapa indo, sei lá, sumindo. Ah, mano, o próximo Samus assiste, você já sabe o que esperar. O bot. Socorro. Morri. Foi Tem neutralizado. quatro aqui no bot, sabe? Ó o TP. Tô Sem lá. desculpas, sem desculpas. Sem Porra, desculpas. quatro contra mim não dá, Eu tava na gente. base, não pude miar, mentira. Não, na realidade eu tava mesmo. Desculpa. Não tem como você mirar o TP, né, velho? Né, velho? Olha a TP. treta, olha a treta. Olha o bicho comendo, o pau explodindo aí. Tô só indo pra ele, velho. Tá louco? Você vai até me dar bom, né, Pedro? Eu esqueci que você é parceiro. Você não para. Até. Não, Nami! Não, na ironia não, tá, cara? Faleceu, velho. Eu vou te Para o dar. meu peixe, não! Mas eu sou o Talon, eu fodo até o Talon. Eu vou pegar Nami, o blue. vou te vingar. Eu vou pegar o blue dele. Pega lá, aproveita que aconteceu a treta e ele não pegou o blue, Você tá acho. falando desse blue deles há 3 horas, cara, não pegou ainda. Vai Enfim. pegar ou não vai? Tô fazendo Não. drago, acho. Vamos, gente. Ah, Oi, vou tô. lá matar. Tô sem ult, mas. Vamos lá, eles estão sem jungle. Estudaram. Ai, que horror! Fui estuprado, não tinha só uma pessoa ali não. Gente, tem um WW aqui, Tem sabe? todo mundo aí, sai daí. Eu vou empurrar esse. Não deixa de pegar, ele smitou já, você podia ter pego. Ah, tá. Tem três ali. Tem quatro, tem todo mundo, tem a vida toda, tem até o Olaf ali dentro. Agora aproveita que se for. Uta! Bra. Uta de novo! Uta três vezes! Quem? Você! Eu? Uta flecha, né? Uta, flash, Que usa loot, que Ignite. flash, que o que eu tenho aqui? Meu Deus, eu não tenho um bom clear wave, cara. Nem eu. Eita! Ó a treta! A treta formada aí. Tô até indo pra aí pra ver a treta. Gente. Eu sou assassino, rapaz. Literalmente. Rolamento feio, hein? Eu vi, hein? Eu não vi, não. Triste. Eu vi, hein, Sebastião, esse rolamento aí. Ninguém precisa ver. Ninguém precisa saber, isso é tudo uma Ninguém mentira precisa da ver. posição. E aí, Nick, perguntando, eu devo ir, não devo ir? Isso é tudo teoria da conspiração. Olha a N aí, ó. Olha a N Socorro. aqui! Olha a N aqui! Tchau. Socorro. Sai, filho! Morri. Não, demônio! Sai! Você arruma esse Simpson agora? Vaza. Gente, vem cá, o Olaf tá onde? Tá indo. Tá indo? Matei. Eu não sei onde o Olaf tá, ele tá por aí, cara. Tipo, porque a torre dele já era aqui, tá? Vou Matei. só. Ah, otário! Caiu no bait do Baron. Hã? Motarela. Que barulho, cara. Por isso mesmo. Olha o nome errando a bolha. Nem vi. Ah, minhas bolas. Ai, minhas bolas. Ui. Cadê a Syndra, velho? Você não pode falar sem. Nossa, ela parou pra rir, nem pra morrer. Né? Ah, gente, vem cá, ó, eles perderam torre no top e tá? tal. Foi worth? Foi morto. Worth. Cara, está 16/9, então é worth É, mas qualquer eles jeito. pegaram o Drago, como é que faz? A gente pega os dois, os próximos. Cara, é chato esse Zed, velho. Eu vou lá ajudar ele. Ele parou e ficou rindo, nem pra morrer. Ah, Né? eu Vou vou farmar o mid dormir. dele. Eu vou dormir, Cara, só eu pra sou você ver. Ezio, auditório de Talon. Cara, tipo, a flecha da Vayne tá preta. Como É assim? da skin? Não, é bugou mesmo. Ah, bugou. É porque os minions também estão usando a paradinha preta aqui. Não. Eu acho que só a skin. Tipo, o coração lá do bagulho. E Ela não muda é ainda, graça né? que ele tá. Ah! Vixe! Olha, eu não deixava, viu? Falou da mãe. Porra, dois ults em mim? Grosseria. Pra Disse quê? que a mãe é marmota. Marmota. Porra, o que é marmota? Naquele momento, mal ele sabe da treta da vida. Né, cara? Tipo, eu aqui, de boa, dando uma de Danagord. Vou Só no no mid. mate. Avancei lane e vou no mid. Uê! X-Laser. Uou! Vai mal. Ai, vai, esse WW se fudeu. Ramos, você tem que desviar dos minions, viu? É, eu Contigo. sei. Eu achei que o povo vinha comigo, sabe? Tipo, só de leve. Tipo, o povo veio. Gente, é um ramozinho. Pera aí, vamos O que esse assistir. cara tá fazendo aqui no meio? Eu não sei, Oxi! fala ele. Tô chegando. Tô chegando, Edson. Só. Eita! Olha, eu tava quebrando Esse é meu, ele. hein?
Eita porra! Filha da puta! Olha o pau quebrando, eita porra! Eita porra! Fiz um boche, ninguém me agarrou, né? Gente, eu tô vendo o barra 4, acho que ninguém viu. Aperta tab que todo mundo vê. Pão. Pior que eu apertei tab aqui, só de zoom. Ô, gente, ataca aqui no seu. Vamos solar essa end? Vamos dar um dive nela? Dois dives, três dives. Três dives? Dive, eu dive, tu dive, dois dives, então ainda vamos. Não, eu quero destruir a ward. Socorro, gente. Não gosto de ward. Tem uma end aí. Pronto, agora sim. Ai. Eu fui passear pela floresta, tinha uma end, o que eu faço? Morro. Vamos no bot, vai. Vamos no bot. Mas tem um lobo mau lá. Dessa vez ele que vai ser comigo. Ui. Ô, oh, anyway. E esse rato, esse menino descendo? Sei lá, tô longe da treta, gente. Tô puxando aí. Vai dar ruim. Ah! Faleceu. Vai. Eu tô longe da treta, por que vocês estão tretando? Sério, por que vocês estão. Véi, por que vocês estão tretando sem mim, véi? Gente, por que vocês estão tretando? Era pra vocês correrem, sabe? Só acho. Eu tava no top, gente. Que horror. Eu segurava, sabe? Só acho. Eu tô de ult agora, passei. Só pra roubar aqui dos outros. Ai, meu Deus. Olha onde eu vim parar. Olha a onda. Nunca recui. Nunca recui. Smell Black Magics. Só vi só todo mundo errando tudo aí, tá ligado? Errou! Eu sinto essa N morrendo. Eu não recebi assistência nenhuma, cara. Claro, não foi errado. Ela tá sendo divada praticamente. Eu que tá aqui, calma aí. Por que ela usou a ult, Nami? Eu não sei. Dá um banho na N, tirar esse fogo dela, sei lá. Vixe. Olha o dive. Pam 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 pam. Por que eu tô tankando a torre? É porque ela te ama, cara. Ela double kill, só nos KS. É, e eu tankando a torre, né, de Vayne. Valeu. Vou sair daqui, não tudo gostei bom? De vocês. Vem sempre aqui no mato. Sai do mato, não te jogo na parede, viu? Pam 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 pam. E essa nome aí, vida louca. Eu vi, hein. Eu vou fazer meu gome, sabe? Gente, tô muito acostumado a jogar de... Kha'Zix. Por que tô sinalizando pro Drago? Será que é 20 segundos? Dá tempo de ir na base. Dá a bota que se faz de talão é movement speed, né? De quê? De movimento. Movement speed? É, faz mobilidade. Eu faço CDR. Faz um Yumo logo, cara. Tá. Eu faço CDR. Vai seguir o que Vini faz? Sei de nada, só peguei a espadinha que dá good, valeu, falou. Dragon vivo. Indo pro Dragon, tá, indo pro Dragon. Eu tô fazendo bom. Olaf eu não quitou. Vou fazer porque o Auric tá aqui, ele pode vir e roubar. Olaf quitou. Que sério? Bom. Eu acho que foi muito estupro que nem ele aguentou. Ooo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 
Vai, vai, povo. Não, não vai não. Vai não, cara. Eita! Me stunaram girando, tá ligado? Fica parecendo um piano baú ali. Lição de hoje, não tenha fome de kill, olha o mapa. Ai! Agora eu realmente vou quitar, cara. Ai, ai. Puta! Se der. Puta! Puta. Tô sem ult! Caralho! Mas não levei. Ainda não levei. Aperta R, caralho. Ah tá, porque eu tava com ult. Enquanto isso no top. Você tem que apertar R. Você tem que apertar R com o seu ult. Tá. Vai que buga. Nossa. O Talon é tudo isso não, velho, mas tudo bem. O Talon é... Ele fode até o Talon. Para, cara, com essas piadas ruins. Não, é bom, cara. Me chama, tá de apato. Me chama que eu vou. Graças a Deus. Nesse Brasil. Nossa, baixando. O bagulho é louco, velho. Vamos acabar logo com isso. Esse Twitch aí, que delicinha pular nele e matar, né? Deixa eu furar aqui a terra e virar... Ha. Ha. E virar aquela nova personagem. Ha. Vai vir o Sonic que misturado com Bowser? Que medo de você, velho. Você é louco. E essa N aqui? Vai de farmar minhas porra, caralho. Essa N aqui. Smita! Smita, catapulta! Vai smitar a mãe. Só que ele pode agora nessa nova season. Ah! Errou! Matei. Me sentiu bem... Não deu range. Calma. Pronto. Satanás. Nossa, que horror. Satanás tá jogando de... Tá aqui, de Bane aqui, cara. Ninguém tem essas referências, cara. Que horror. Não precisa entender. Ai. Você queria farm? Eu vou. Errou! Nossa, todo mundo aqui. Que medo. O Luffy até voltou pra Esse partida. Você tá maluco, cara? Acho que vai rolar tanta treta que o FPS vai cair. Eu sou tryhard. Tryhard. Ô, velho. Cadê os engages? Vem cá. Olha lá que botou, viu? Mata esse bicho aqui no mapa. Por quê? Tá me dando agonia. Gente, o Luffy vira passando nos meus olhos. Tem um WW aqui. Achando que a gente tá vendo ele. Ela me deu um boost speed, não sei pra quê. GGWP? Boost speed. Ah, gente, ele não sai da torre. Dá um engage logo, caralho. É assim que você quer botar, não? Ai, gente, eu vou dançar. Eles estão querendo achar alguém fora de posição. Tem blue? Achar alguém fora de posição. Tem blue? Eu vou arrumar o bot, sinceramente. N aqui. Adeus vocês. A N ali. Calma. Calma. Dancemos. Bela dança essa minha, é realmente uma delícia. Nossa. Vamos fazer uma trap, galerinha do mal. Galerinha do mal. Vamos. Fica aqui. Precisa, tem ward aqui, ó. Ele sabe que a gente tá aqui. É porque ninguém tem ward aí, né? Eu sei, eu avisei. Ai. Agora sim. Ué, ó a treta! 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 Tretei! Vixe! Caraca! Eu, tipo, eita porra, até não me matou, velho. Né? Gente, eu não vi nada. Eu sei lá, meu FPS foi pra 12, sei lá. Eu só vi vocês morrendo. Gente, ninguém morreu, milagre. Barão rápido, barão a porra, eu quero minha torre. Eu quero a torre. Eu quero é blue, eu sou é louco. Barão não dá mais dinheiro, não. Não dá dinheiro, mas dá buff. Dá uns buffs ladrões, viu, cara? Nossa, os caras levam duas porradas do Barão sem ter level, o cara quase morre. Eu quero torre, foda-se, Barão. Eu quero desmaitar a torre. Barão não ganha jogo, peraí, ganha sim. Tira o que eu disse aí. Pronto. No fio da lâmina. Nossa, que delícia de farm. Opa, tem um ward aqui, calma aí, deixa eu botar. Destrói. Valeu. Que delícia de ward. Por que eu acho que vocês vão morrer? Vem empurrar, sai. Ops. Deixa eu ir pra aí. Ih, morreu. Morremos. Destruímos um ward. É, cara. Double kill pra um ward. O que importa é o ward, cara. O que importa é guardar, né, gente? O que importa é que importa. Pato papão. O que importa é o que importa. O que é isso, gente? Glória íntegra? Gente. Item novinho. O que importa é o que importa, né, cara? Esse Glória. Certo, só. Calma. Cala a boca. Esse Glória aí. Roupa de bravura, subnível, organo de pá. Tô certo que vai ser o movimento. Espera que eu tô lendo o item aqui, calma. Espero que ele tenha agora, cara. Ah, no meio da treta. Rapaz, se o Pilo não der pentakill, eu fico na partida. Não, droga! O cara tá tanque, toma no cu. Gente, Dragon. Já tô com Last Whisper, se corno mata mais. Dragon.
Já vou ter que comprar o elixir aqui de Zoa. Trago. Já pode comprar elixir, né? Drago. Drago. Drago do Drago do Drago. Ui! É o Zed da locagem. Canibalismo é a... Qual o nome do Blitz, cara? Qual o nome do Blitz? Deixa eu ver. Fake ou isso? Que piada ruim, que piada velha. É, cara. Vou até comprar a parada do Gumi do Infinito. Gumi do Infinito. Eu quero esse hack. Vadininha. Bom, que eu te ajudo. Vai ajudar o cão, sai daqui se não matar. Smite é meu pau. Sou a vadia. Que isso? Dele? Que horror, véi. Cuidado, vou rodar. Vai smitar a mãe, cara. Eu queria o buffzinho pra ficar vendo o ward. Aham. Você não precisa matar com o smite pra ver não, sabe? Cara, eu só tô farmando, nozes. Opa, vou matar aquele dano. Porra, passou meu farm, maldito. Ah, não passou. Eu? Confundi você com o Zed. Que horror. Que horror. Ninguém passa meu farm. Meu farm é sagrado. Qual é o seu farm? Deixa eu ver. Todo mundo ia passar meu farm, cara. Ai, eu que tô falando pessoas, sabe? Ah, eu também, olha meus kills. Oh! Oh! Opa! Esse tweet aí. Esse tweet fora de posição? Faleceu! Ô, coitado, é um tweet. Você tá matando rápido. Tá ult, sabe? Eu não sei, tô fora da treta. Ó a treta aqui atrás, ó. Ó, eu cheguei no final do teamfight. Olha, maldito! Muito forte, hein? É louco, nerfa ele! Ai! Eu quero esse farm, eu quero. Não vai farmar! Porra! Tá, velho, farma aí, vá! Não quero mais não! É meu! Não! Poxa! O Penetration foi uma maduration. Quer nem dar dive, velho? Vamos dar dive, velho. Daí, seja quer diva. Por que não leva logo a torre, não é mais fácil, não? Sei lá, seja diva. Opa, aí, a torre já caindo já, gente. Ai. Pronto, foi forçado a dar um dive, não queria. Vixe. Ah! Obrigado. Ele me bateu, você não tinha roubado, cara. Tá. É aquele momento que eu fico acostumado com o smitezinho azul, eu tentei smitear o Chris. Triste, tristinho. Rala, feito, rala. Rala mesmo? Ralei! Ui, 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 vem em mim, gostosa. Vem em mim, gostosa. Rala, boquinha. Não vou fazer isso não, se fudeu aí. Sai, demônio. Zocura e flash, como assim? Eu te empurrava. Vai lá, boa sorte. Vem em mim, gostosa, vem em mim. Meu recado não muda, que sem graça. O meu muda, mentira. Ah, não, quero falar. Ah, tem um WW ali, eu quero farmar ele. Peraí, eu vi uma rainha aqui, cara. Como assim? Já tá trolando? O pessoal tá trolando já, velho. Oi. Eu creio. Gente, eu tô recebendo contra o jogo de uma rainha. Coitado. Cara, tá perdendo seu respeito, velho. O quê? Literalmente. Eita. Até a gente dando contra o jungle. Contra o jungle? Realmente tem uma rainha aqui, cara. Sério? Mata! Estupra. É sério, fala. Mata! Não, cara, eu tô sem arma. O cara tá só arma, cara. Coitado, gente. Socorro. Vou até fazer a botinha de correr rápido pra ver se vou aí. Pra ver se eu vou aí. Vem cá. Eu vou embora, você que se foda aí. Corre pra torre, filho. Pô, cara, você... a gente botando medo, velho. A gente tá te botando medo. Que mundo é esse? Né? É uma criança que pega fogo, cara. Tipo, é que nem a funkeira juvenil hoje em dia. Que horror, ela explodiu. Mas que jogo é esse que as pessoas explodem em outras? Ei, WH! Não! É League of Legends. É Liga das Lendas. Vou até usar o negócio aqui, peraí. Na moral mesmo. Que jungle é esse que não dá red pra Vayne? Filha da puta! Eu uso a flash, mas pensei, né? Não. Mas o que é que tem flash, cara? Inútil. Aham. Você fala isso depois de gastar o seu. Claro! Ô, João, vem cá comigo. Gente, eles estão implorando, mas tá GG. Vamos fazer isso. Sei lá, não tem um mal pra saber. Ô! Nem eu. Eles tão pedindo, pelo amor de Deus, dê GG. Não aguento mais isso. Ué, Kita? Tá achando ruim, Kita? Opa. É? O cara flechou e miltou pra que essa bateria. Thanks.
filho da puta. Agora é meu. Yeah. KS. Ele roubou meu KS e roubei o dele. Ai, minhas bolas. Que isso, tá de Ramos. Ai. Deixa eu ver se tem blue. Vou passar a corrida. Não. Não. Eu não quero, eu me sinto malgoado. Mongoado. Mongoado. Vai, mamão aí. Pô, você fez contra jump. Ui. Quem? Eu? Uhum. E essa Naname achando que sola tudo? Sim. É pra deixar o jogo mais difícil. Certeza. Valeu. Eu só queria bater essa wardzinha aqui. E morreu. Ah, que bonitinho isso aqui. O quê? Essa luzinha aqui, ó. A gente no PB era um lobo. Não interessa. Foda-se sua opinião. Oh! Cara, tem muito. Red. Tudo. A menos que eu pegue. A menos que eu pegue. Dê flash. Red. Ignite. Red. Porque... Eu tenho flash novo, essa porra. Entendi. Entendi essa zoeira aí, filho. Ah, tô com smite. Tô com smite. Já peguei, querido. Vou nela. Vou desmitar, peraí. Quem tá aqui comigo? Sinalizou que vinha. Vai, tá pequenininho aí. Esse eu tô, cara. Oxente, velho. Vem cá. Filha da mãe. Tá bom. Dragon. Calma, peraí. Tá, o N tá aqui, ó. Iremos com isso, pedofilia. Vamos pro outro lado, né, gente? Dá a volta. É o que eu tô fazendo, meus queridos. Nada, eu sou. Tchau. Eu tô mais rápido agora. É, meu Deus do céu. Ela vai se matar pra tu aí. Vai não, sou muito mais rápido que ela. Vamos lá, vamos atrás da N. Caça a N. Alguém, pelo amor de Deus, dá um hit, não. Dá hit! Pronto. Puta que pariu, que velho. Que raiva. Uma pergunta, por que tem duas pink no meu, quase no meu lugar? Eu sei. O povo tá bem louco. Vamos fazer Dragon? Dragon é vida, bom. Dragon é paixão. O negócio é esperar o GG, tá ligado? Baron tem 500 de ataque. Cara, Dragon é bom, dá Dragon. Bora. Não é melhor ir Baron depois Dragon, não? Não, vamos Baron que eu vou Dragon. Eu falo Dragon. Vamos. Pode ir. Pode ir, campado de filho da... Não. Ok. Não reclamo, não. É, não me farmando aqui, porque não me farma. Ah, então vai, solta essa bagaça aí que eu vou solar o Twitch. Não, sai, demônio. Deixa eu solar. Cola. O vídeo é meu, eu solo o que quiser. Eu tenho que carregar. Demônio. E vamos lá. E vamos lá, solando. Quase morrendo, sabe? Sei. Legal a calma dele no vídeo. Laralinho, lararara. É que Ramos é fofo, rapaz. Não esse, Ramos. Esse aqui, ó. Não, peraí, o botão errado. Ai, meu Deus do céu, tá lagando tudo. Eu rodo no máximo, ele disse. Né? Sem travar, ele disse. Ia ser legal, eles disseram. Ai, minha barriga, meu útero. Oxi. Útero? Ai. Você tem útero? Aí me pergunta. Tem uma N aqui. Todos nós temos, cara. Todos nós. Tá bom, cara. Vou fazer essa glória íntegra aqui, porque... Tchau. Ela pensou que ia te matar. Ela ia. Tá trolando o game já, cara? Que chato. Eu sei, mas tipo, ela ia se matar. Ia. Ela ia se matar, ela disse. Só não gosto disso, povo se matando, rapaz. Poxa. O negócio é matar. Esse é kill. Tá vendo? Esse aí é o exemplo de... Ele só quer kill. Só quer kill. Pega com dignidade. Eu levei o inibidor, sabe? Deu logo sorrindo. Eu levei inibidor, sabe? Só isso. Sorrindo é exit. Tá bom? Vem sempre aqui. Não, ainda tem dois inibidores ali, cara. Droga, eu ia roubar. Roubaram seu KS. Roubaram o inibidor. Não, pera. Que loucura, cara. Não, que coisa absurda. Nossa senhora! Que medo isso. Tem dois hits dele e o bagulho morreu, tá ligado? Que horror! Tipo, já tem quase 40 minutos de jogo e olha a build dele, só tem dois itens. Nossa, quase, sério que tem quase 40 minutos de jogo? Véi, eu vou me fuder pra upar isso aqui. Stand off. Ai. Gente, vamos pro Baron. Cara, chato. Destruir o inibidor, né, filho? Vamos pro Baron depois daí? Vamos pro Baron, vem, eu tô lá falando. Vamos lá, tô lá falando, vou só lá aí, isso falou. Aí. Eu quero pegar aquela gurizinha, velho. Aquela peca é muito nova, mas vai ser estuprada, gente, que horror. Deixa ela brincar.
Não, nem vê você, filho do... Bota, bota a música do tubarão agora. Por que eu vim por aqui? Eu não sei, cadê a vagabunda? There's a magic movement. Ai meu Deus, cadê? Trollou. Ah, achei! Que horror! Quase explode ela, mas eu achei. Vamos lá. Agora eu vou fazer sedento depois dessa. Oi, barão! Quero matar meninzinho aqui, se virem. Ó, o Maltari, tô level 16 ainda. Nossa, solei. Farmei menos ou mais. Ah, otário, Maltário, ele, Maltário, ele, ah, Maltário. Top, querido. Foda-se. É line única. Você quer ficar com o level 5, foda-se. Errei Smite. Errou Smite, ah, é, eu farmei. Ih, agora você tá sem Smite? Oxi, você tá sem Smite, você tá ligado, né? Não, não, oxi, velho, cara, vida louca. Gente, vamos brincar um pouquinho da GG, não, porra. Da GG assim, quero editar essa porra, não, velho. Tá gravando mesmo, velho? Tô. Opa, deixa que era brincadeira. Gente, não, eu tô dando conta de jungle, gente. Oh, meu Deus, é muito conta de jungle zero você. Conta de jungle, como é? Ele criou um verbo pro conta de jungle. Pode não. Conterzar. Eu véio, contero. Tá da... Olha, é culpa minha, entendeu? Eles não dão surrenders. Olha, ela solou! Ela solou o Twitch! Caraca, se ela solou o Twitch, até o Minion solo. Licença, mas eu tô mais rápido que você, desculpa. Se eu lutar, você não fica não, querido. Cala a boca aí, que eu também. Eu uso flash. Tá achando ruim? Eu também tenho flash, tenho cura, quer brincar? Eu tô mais longe que você, tem uma paradinha lá. É porque eu não quero brincar. Que horror! Sai de mão! Que horror, quero kill. Olha o tio aqui! Oh, deixa aí, ele brincar, gente. Falei que usa flash. Nem me dá chase. Uhul. Não, deixa eu matar. E que horror, velho. Deixa a bicha brincar um pouco na base. Eu, hein. Ó, troll. Que da puta. Eu só quero matar, gente. Que horror. Ah, vou na bunda. Vou pegar esse Olaf. Foda-se. Foda-se. Vou no top pegar o Olaf. Tananananana. Eu tô dando GG na base. Não, dá GG não, cara. Não. Eu vou dar GG assim. Dá GG no Dragon, tá ligado? O negócio é farmar tudo isso assim. E agora ir pra base deles. Ah, nem vou estar na fotinha, que triste. Errou! GG! Ué! Ah, não ia ter desafios? GG Jungle, falo mesmo. GG Jungle. Belos ganks, aquele gank com flash maravilhoso no top que nunca esquecerei. Best Jungle BR. Ele se mata de tão humilde que é pra dar chance aos inimigos. Mas claro, filho. Tá achando que isso aqui é... Acho que é meu filho que toca pra esquerda? Não, é isso mesmo, valeu, falou e até mais. Fun cake!